Oi, gente, tudo bem? Agora é por volta de 9 horas da noite. Eu e o mozão estamos voltando para academia, voltando, né, amor? Voltando pra academia, deixando aquela vida sedentária que eu nunca gostei, mas foi o período, depois que eu casei com a Andressa, foi o período de maior sedentarismo que eu já fiquei. Eu acho que a maioria dos casais acontece isso, sabe, amor? Eu acho que essa acaba sendo a realidade de muitos casais. Tu acaba casando e tu acaba te acomodando, né? Acaba comendo muita besteira. Tanto que as nossas receitas, vocês sabem aí, são as receitas gostosas, né? Que faz a gente engordar mesmo. Hoje eu neguei a receita que a Andressa fez. Não, viu? Não. Foi. Eu disse, amor, come. E ele, não. Não, onde é que eu vou parar? Negou minha receita, gurias. Mas tá certo, né? É quase se ele uma quer, padaria em casa. Se ele quer emagrecer, ele tem que fazer a parte dele, que é diminuir a comida, né? Então, cada um vai, né, colher o que plantar. No caso, se ele vai diminuir a comida, isso vai diminuir o peso dele também. E aí, hoje, a gente tá voltando a treinar e vocês vão acompanhar um pouquinho do nosso treino. Terminamos agora o nosso treino. Tô com as perninhas bamba, tava muito tempo já sem treinar. Bem suei. Fiz um exercício bem levezinho e finalizei ainda com 3 séries de 15 de abdominal. Meu amorzão já tinha vindo na academia sozinho, foi ontem? Ontem. Então, ele que me puxou pra treinar, né, amor? Foi. Porque a gente tava muito sedentário, né, amor? E eu não gosto, apesar de eu ter ficado um ano e mais de um ano sem fazer nada, nada, nada. Eu não gosto. Eu ganhei muito peso, muito peso. Vocês viram aí eu correndo na academia igual um gordinho. Então não era assim. E eu vou voltar a emagrecer. E também eu tava achando a Andressa muito sedentária, muito. Imagina, acho que tava o quê? Uns 6, 7, 8 anos sedentária. Isso não é. Não é bom, não é normal. É, desde que eu entrei para a igreja, eu parei, assim, de me cuidar da parte, assim, da estética, né? E aí, o ano passado, antes de eu engravidar, o Thiago me puxou de novo para a academia, a gente até começou, né, amor? Sim. Só que depois a gente acabou parando e aí os dois se acomodaram. E agora que o Leãozinho nasceu, a minha ginecologista já me liberou para voltar para a academia. Ontem ela me liberou. E aí o Thiago já tava com vontade de voltar a treinar. Ontem mesmo ele já veio na academia. Uhum. E aí hoje eu já comecei a vir para acompanhar ele. E quero continuar, né? Porque eu acho que é importante, principalmente pra nossa saúde. Não é nem questão, sim, assim, de vaidade, né, amor? Não, é questão de saúde mesmo. Eu gosto de mulher malhada. Eu quero que a minha mulher fique malhada. Eu gosto da minha mulher malhada, bombada. Assim que eu gosto. E a maioria dos homens gostam assim. Pode não concordar, mas é isso. Ó, a mulherada vai ficar brava com você agora, amor. Mas é verdade. Mas é verdade. Os homens, eles não falam, gurias. Mas, assim, eu acho que 99% é visual, né? Então ainda dá tempo de você correr atrás, fazer um exercício, uma academia. Não só por causa do seu marido, né? Mas por você também, para você se sentir bem com você mesma, para sua autoestima. O Thiago mesmo falou que ele tava se sentindo desconfortável de estar um pouquinho acima do peso, né, amor? Eu não... Acaba ficando mais mal-humorado também. Sim, né, amor? Eu gosto de estar sedentário. Acho que foi o período
É, o maior período que eu fiquei sedentário foi agora. É. Desde quando a gente casou até agora. É, então agora a gente está voltando para a academia e vocês puderam acompanhar um pouquinho do nosso dia aí. Gostou do vídeo? Curte, comenta, compartilha, ativa o sininho e até o próximo vídeo.